Desse festival é primeiramente que ele vem premiar, vem favorecer os trabalhos que estão acontecendo dentro da escola pública. Professores e professoras estão construindo um grande trabalho, uma grande educação antirracista e que deve ser mostrada para o mundo inteiro, não somente para São Paulo. Então a maior importância nesse momento é que tira da invisibilidade trabalhos tão ricos, tão incríveis quanto esse e que colaboram com a construção de um Brasil muito melhor. O Brasil é um país racista, o racismo é crime, o Brasil é um país negro, mais da metade da população é afrodescendente, mas tem racismo. Então nós temos que combater o racismo e através da educação. A educação é fundamental nessa área. Então a promoção de um evento como esse, dando visibilidade, espaço para que as escolas mostrem seus projetos pedagógicos de combate ao racismo, é fundamental porque isso serve de exemplo para que outras escolas façam o mesmo. Livro tem que estar publicado. Será que eu realizaria enfim meu sonho de ser escritora? Canto de revolta, aprendizagens do quilombo dos pais. Pode ser que eu te amo. É importante que a gente faça esse debate, que faça essa discussão nas escolas, que é um trabalho, isso sim, da conscientização das pessoas, para que a gente tenha uma cultura antirracista. Não basta não ser racista, tem que ser antirracista, e essa prática a gente só se consegue através da educação.